Oi, gente, tudo bem por aí? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Então, hoje vou compartilhar com vocês uma receita de dindi gourmet. Não sei quem aí já fez dindi gourmet, tem gente que vende, né? Tem gente que faz para comer em casa. É uma delícia, né? Nos dias de calor aqui de Manaus, né? Um dindinzinho cai bem. Aqui a gente fala dindin, né? Mas tem lugar que fala sacolé, né? Como é que chama? Outro nome? São nomes variados, aí. Para cada estado eles têm o seu nomezinho, chup-chup. Então, aqui em Manaus a gente fala dindim, né? Costumamos falar dindim. Tem outros lugares também, né? Então, eu aqui em casa eu faço dindim e vendo. Aqui na minha porta mesmo, não sai para lugar nenhum. Aqui na minha porta eu vendo dindim. Então, vou dar essa dica aí para vocês. Quem quiser ganhar um trocadinho de vez em quando, né? Um dindinzinho na sua porta não custa nada. Então, esse é um dindin gourmet que eu vou ensinar para vocês. É de coco. Vai ser bem simples também, não é complicado não. Então, vamos lá. Pega o liquidificador. Aí você vai precisar de uma caixa de leite, de uma caixinha de leite condensado, de uma caixinha de creme de leite. Vai precisar de 100 gramas de coco ralado, que eu estou usando esses dois pacotes porque é 50 gramas. Você vai precisar da liga neutra, que a liga neutra vai dar aquele cremoso, não vai deixar ficar congelado, só o gelo, seu dindinho. Você vai precisar do açúcar, né? Eu uso o açúcar impalpável. Esse açúcar aqui, ó, de confeiteiro, né? Você vai usar 3 colheres, não é muito. E a dosagem vai ser conforme você provar no final o seu saquinho de dindim, lógico, que é bem baratinho. Custa em média uns R$ 52. Então é bem rápido. Dá? Vamos lá fazer o dindim? Eu sou Linda Cruz, tá? Do canal aqui, Linda Cruz, né? Se inscreve aí no canal, dá uma forcinha aí pra amiga aqui de Manaus, né? Curte esse vídeo se você gostar, compartilha aí com os amigos, nos seus grupos de WhatsApp. Né? Me segue também no Instagram, Linda Cruz também lá no Instagram. Lá também eu posto outras coisas do dia a dia, né? Você pode até se interessar e ver alguma coisa. Então, vamos lá ao vídeo, bem rápido. Então, primeiro a gente vai colocar o leite. Um litro todo, tá? Pode colocar um litro todo. O leite condensado, a marca que você vai usar pode ser da sua preferência, não tem problema, né? Se for até uma marca baratinha também é melhor, né? Se você for vender, a economia também vai ser bom para você. O leite condensado, o creme de leite. Gente, se você quiser colocar o leite de coco, você coloca, se você estiver fazendo aí em casa, para sua família, né? Coloca o leite de coco, que é ótimo. Tá? Vou colocar aqui o coco ralado agora. Então, né? Vou colocar o coco ralado. Se você comprar o coco do pacote de 100 gramas, você coloca um pacote todo, né? Eu comprei esse de 50 gramas, por isso que eu tô colocando dois. Se você tiver também o coco fresco, né? É uma delícia também, né? Então, agora eu coloquei aqui, vou colocar logo 3 colheres de açúcar, desse açúcar impalpável, porque ele dá um cremoso também, olha só como ele é. E também fica gostoso. Se você não tiver, também pode ser açúcar cristal, né? Não tem problema. Porque lembrando que o açúcar, o dindim, quando a gente faz, a gente prova. Se ele não tiver muito doce, se ele tiver pouco doce, lembrando que quando ele vai para geladeira, que ele congela, parece que perde um pouco do doce. Aí, então você tem que fazer uma massinha docinha. Que quando ele congelar, que ele vai perder um pouco do doce, ele ainda vai continuar doce, porque a pessoa quer comer um dindim que seja docinho, gostoso, né?
Então agora eu vou bater aqui e vou colocar a liga neutra agora. Depois que eu bater aqui, a liga neutra, para quem não conhece, nessas casas de confeitaria vende a liga neutra. Então a liga neutra, ela é, não é caro. Esse potinho aqui custa uns R$ 3,50. Mais ou menos, você usa várias vezes. Então vou colocar para bater. Então, gente, aqui bati por uns 2 minutos. Né? O que acontece? Nesse momento que você vai provar, tá? Ver se vai ficar docinho ou não. Você já faz a dosagem do açúcar lá. Você vai colocar uma colher da liga neutra aqui. Tá? Agora, é 6 gramas, parece 10 gramas, por aí. Que eu não pesei. Aí vai bater novamente já com a liga neutra. Então, agora já terminei aqui de bater. Vamos colocar na jarra, né? Você vai colocar na jarra e vai deixar descansar um pouco na sua geladeira por uns 5 a 10 minutos, que ele vai dar uma engrossadinha. E aí a gente coloca no saquinho. Tá? Até pra quando ele descansar, se tiver formado aquelas bolinhas aqui em cima de ar, a gente tem que tirar, porque senão depois que a gente colocar no saco, ele fica aquele vácuo sem nada. E aí não fica bom. Então, gente, já aguardei um tempinho, ó. Você pega uma colher, né, dessas aqui, dá uma misturada, né? Porque vem pra cá pra cima o coco, aí você mistura que ele vai voltar. Tá, aqui tá o seu funil que você vai precisar, um copinho pra apoiar. É bom que você tenha um paninho, porque de vez em quando suja a mão e você limpa logo. Tá aqui o meu saquinho. Se eu não me engano, esse saquinho ele é 4x25. Ele é fino, não é do grossão, porque eu vendo esse de por R$1. Ó, vou colocar assim. Tem pessoas que mede, né? Tudo igual. Eu coloco assim no olho mesmo, não costumo medir não, que demora mais. Aí eu vou colocando até chegar chegar aqui um pouco que dê pra me amarrar, né? Ó, pega assim, faz assim pra sair aquelas bolinhas que eu falei pra você. Pra não ficar o vácuo dentro do saco. Enrola. E amarra. Se você tem dificuldade pra amarrar, o que você pode fazer? Você pode comprar aqueles rolinhos de fitinha e dar o lacinho e amarrar, né? Também pode fazer assim. Então, olha só. Dindim de coco, gostoso. Se você quiser fazer com chocolate, você pode colocar o chocolate aqui dentro, né? Se você for fazer com aquele recheio de chocolate, eu posso trazer outro dia para vocês virem. Você pega o saquinho, abre o saquinho, coloca o recheio aqui no fundo do saco e aí coloca dentro o seu líquido. Então, eu vou terminar de fazer os outros aqui, né? E aí, quando terminar o dia, eu mostro pra vocês. Gente, terminei aqui de encher todos os meus saquinhos. Olha só quantas deram. Bastante, né? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 dindins. Eu vendo a R$1 aqui em casa, né?
Porque eu fico em casa, eu não saio, eu não gasto transporte para ir para outro lugar, merenda, água, essas coisas. Porque quem vende na rua tem uns gastos a mais, né? Tem que se alimentar, tem que tomar água, tem que pagar transporte. Então eu não faço isso, eu vendo na porta de casa, por isso que eu vendo a R$1. Mas se você quiser colocar um leite de coco, já se torna mais caro. Se você quiser colocar algum detalhe aqui, um chocolate, alguma coisa, se torna mais caro. Então eu indico, se você for sair para vender em algum lugar, se você for acrescentar mais coisa, que você venda de R$2, porque é um din-din gourmet. Ele foi feito, não foi feito com coco, a fruta, mas ele não deixa de ser gourmet. Então vou mostrar para vocês os meus outros din-din, né? Para vocês verem. Então, gente, olha só. Aqui esse que eu já tenho pronto. Tem o Blueberry, é Blue Ice, é o nome. Esse Blue Ice aqui, eu faço ele com pó para sorvete Blue Ice, tá? Mas dá para fazer também com aquela gelatina de tutti-frutti também, mas eu acho mais gostoso. Eu testei com o Blue Ice, né, o pó para sorvete, e ficou muito gostoso. Olha, eu tenho de maracujá, ele também é feito com a fruta. Tenho de flocos. Tenho aqui de cupuaçu, de morango, de chocolate, esse maracujá. Então, gente, né, uma dica aí pra vocês, quem quiser, pra não ficar em casa sem ganhar nada, né? Faz isso aí, não demora muito, não dá muito trabalho e você fica vendendo em casa. Né? Muito legal. É, de vez em quando eu pego um dinheirinho de din-din. Às vezes vem gente que compra 10 de uma vez, já é R$10. Já serve para alguma coisa. Tá? Uma dica aí minha. Tá? Então, gente, né? Boas vendas aí para quem já vende. Espero que tenham gostado da dica. Né? Curte o vídeo se você gostar. Tá bom? Um beijão. Vou tentar trazer. Ai, cara. Vou tentar trazer o de chocolate, porque o meu já tá acabando. Eu vou fazer novamente e gravo o vídeo pra vocês, tá bom? Beijão. Mas deixa aí nos comentários se você quiser dar alguma dica de algum sabor que você queira saber. Aí você me fala aí, tá ok? Então, gente, espero que tenham gostado do vídeo, tá? Eu faço também bolos confeitados. Não tô fazendo minha propaganda. Tô só dando uma dica pra quem quiser, né? Entrar nesses ramos aí e não quiser ficar parado em casa sem fazer nada, faz um dindizinho aí, porque aqui em Manaus é muito quente. Quem não gostaria de comer um dindizinho, né? É um boa, é uma boa dica, tá? Pra pessoa tentar ganhar uma renda extra, né? Um dinheirinho a mais. Tá? Um beijão a todos. Até o próximo vídeo.